Eu tenho essa máquina faz mais de 4 anos. A marca dela é essa, é a Electrolux. O modelo dela é aquele ali, LTD09. E esses tempos atrás, ela, na hora de centrifugar, ela tava travando e não centrifugava. Só que não sei o que aconteceu. Aí ela voltou a centrifugar, mas tá com barulhão. Aí eu chamei uma pessoa para dar uma olhada, o técnico no caso, né? Ele falou que pode ser o rolamento central, que é no caso o mecanismo, a peça que faz girar o tambor. Ela tá com barulhão, parece um avião quando vai decolar. Eu vou ligar ela aqui e vou mostrar para vocês o barulhão que ela tá fazendo. Esse é o barulho que ela tá fazendo, bem alto. Então o técnico falou que esse barulho é no mecanismo. E para trocar ele ia ficar no valor de 370. Pesquisei em outro, ele falou que ia ficar 450. Mas só que eu tava vendo alguns vídeos no YouTube, na internet, de como desmontar ela e eu mesmo trocar a peça. Então eu vou fazer o desmonte dela aqui. Então, para desmontar, não tem muito segredo não. Alguns vídeos mostram aí passo a passo como você desmontar ela. Você vai vir aqui, tirar esse parafuso aqui, que é da parte de cima. Esse outro também. E esses outros parafusos aqui, ó. Esse aqui, esse aqui, esse. E essa parte aqui você só desrosquear que ela sai fácil. Para tirar os parafusos, você usa uma chave desse aqui, ó. Desse tamanho, não sei bem o tamanho dessa. Mas não é difícil de encontrar. Às vezes você tem até na sua casa. Pronto, já tirei todos os parafusos. Aqui, ó, não tem segredo. Já tirei os parafusos, tirei a tampa. Pronto, agora após ter tirado os parafusos, estou tirando as borrachinhas que ficam conectadas ali para segurar a fiação dela. Você vem aqui, esse aqui você só pode puxar, ó, sai fácil. Puxou isso. Aí aqui ele tem uma proteção. É só de encaixe. Você vem tirar esse plástico aqui. Aí aqui você desencaixa. Eu vou desencaixar aqui. Não tem segredo. Você puxou, desencaixar. Ó. Cuidado para não for cortar. Quando for cortar essa pecinha aqui, conhecido como foca-gato, para não cortar o plástico. Agora a gente vai desmontar a parte de cima. Essa parte de cima não tem muito segredo. O que você vai fazer? A gente vai pegar assim, levantar, empurrar para cima e pronto. Já tirou a parte, já tirou a tampa dela. Agora eu vou tirar ela aqui, eu vou desmontar o centro dela e tirar o tambor. Agora aqui já tirei a parte de cima, como viu não foi muito difícil. Vamos tirar esse arco aqui. Aproveitar que ele é só encaixado, tem umas presilhas, você coisa aqui que desencaixa. E ela tem 4 molas, tá? Uma de cada lado aqui, ó. A gente vai tirar essa mola. Aqui é o seguinte, você vem aqui, gira ela de um jeitinho aqui que ela vem e sai fácil. Pode tentar que é fácil, não é difícil. Tiramos essa peça aqui. Pronto, já tirei as molas. Agora vamos tirar esse aqui. É fácil, é só encaixar. Vou ter esses encaixes aqui. Você tira. E agora a gente vai tirar o agitador. Para tirar o agitador tem que ser uma ferramenta específica. É meio difícil de achar, mas você procurando você acha. Essa chave aqui, ó. Pode pesquisar chave para desmontar o agitador. Você vem colocar ela aqui, é uma chave tipo soquete, 10 mm. Eu vou desmontar aqui com a chave. Gira anti-horário. Porque ele vai girar junto, aí você pode segurar com as duas mãos. E apertar, segurar com uma mão e girar com a outra. Eu vou tirar aqui e já volto.
Pronto, após ter focado o parafuso, você vem aqui, puxa, sai fácil. Essa peça aqui, ela é encaixada lá, você vê direitinho como encaixa. Tem um encaixe certo. Aí depois, só vem aqui e puxar essa, também sai fácil. Bastante suja, aproveitando dar uma lavada nela já também. E aqui tem mais um parafuso aqui, no caso é o mesmo tamanho. É o mesmo tamanho. Você pode usar a mesma chave, que é essa daqui, e girar anti-horário. Eu vou tirar. Aí depois de ter tirado esse parafuso aqui, a gente vem dar uma puxada no cesto. Você vê que ele tá preso, às vezes pode estar muito preso, que fica tipo grudado quando você vem dar umas batidinhas aqui assim, ó. Aí vem, mexe, aí vai folgando até ele sair. Aí vai ver que ele saiu. Aí pronto, tirou todo o cesto. Tá bastante sujo. Tá bastante sujo. Tem que dar uma limpada. Pronto. Aí aqui a gente vai ter que virar a máquina, então deitar para poder tirar essa peça que é do centro, que é do mecanismo. Que aqui eu acho que tá onde que tá fazendo barulho. Agora com a máquina virada de lado, você coloca um apoio no chão, um pano, coloca ela em cima, então para de cabeça para baixo. Aí a gente vai tirar o mecanismo, no caso esse aqui, ó, onde tá fazendo barulho. Você tem que tirar, são 4 parafusos que tem parafusados, são 2 de cada lado. Esse aqui é o número 13, você vem com a chave 13, que é essa daqui, e tira os 4 parafusos. Antes tem um cabinho aqui, esse cabinho aqui é que vai pro atuador. É o cabinho de freio dele. Você tira o cabinho, é bem fácil de tirar, só girou ali, não tem muito segredo. E aqui é a bomba, aqui é o motor. Aí você também tem que tirar a polia. A polia eu já tirei, é fácil, só força ela aqui e gira que ela sai, não tem muito segredo. E agora a gente desparafusar essa peça aqui. Pronto, agora depois de tirar os 4 parafusos, ó, os 4 tirados, dá uma forçadinha, que a peça vem. Pronto. Essa é o mecanismo da máquina. Já tá fazendo barulho. Tá bem desgasto. Enferrujado. Dá pra focar bem, mas dá pra ver que tá bem enferrujado. Esse é o mecanismo dela. E aqui, essa aqui é a borrachinha de vedação. A gente vem tirar ela. Tem que tirar ela com uma chave, que ela tá meio grudada. Pronto, agora comprar uma peça nova e trocar, colocar no lugar. Como eu já mostrei, já tirei a peça para trocar, desmontei ela toda, o cesto dela é sujo, vou ter que lavar ainda, a tampa dela ali, a máquina aqui, toda desmontada. E a dica que eu dou é, você desmontar a sua também, procure vídeos na internet que tem, pessoa que ensina passo a passo. Eu aprendi assistindo vídeo na internet, assistindo tantos vídeos para desmontar, ver como desmonta. E encontrei também até um site que tem um curso que ensina as pessoas a desmontar a máquina, a trabalhar, ganhar dinheiro. Então imagina você só vendo o vídeo consegue desmontar, já economiza um dinheiro e fazendo o curso. Para quem é interessado, né? Para quem quer trabalhar com isso, é interessante. Eu vi como funciona direitinho esse curso. Quem sabe eu vou até estar fazendo também, que eu já consegui desmontar ela. Agora eu vou remontar, comprar a peça e remontar. E quem sabe ganhar um dinheiro extra com isso. Depois eu vou vir com o vídeo montando ela de volta. Até mais. Até a próxima.